Oi, pessoal, tudo bem? Liz, tô rindo dela aqui. É, vem, senta aqui no meu colinho que a gente vai mostrar. Comprei pra Alice os itens que ela tem que levar pra Pra escola. você, então Vocês, vou os começar. itens que eu comprei, que são, assim, eu comprei bastante roupinha pra ela, pra ser as roupas de ir pra escola. Até porque eu tenho impressão que a Alice vai chegar bem suja, porque lá tem terra, tem, né, e eles vão passar uma boa parte no parque, e como eles pedem mais duas roupas na mochila, provavelmente vai usar pelo menos mais uma dessa roupa, então eu vou ter que ter todos os dias três roupas disponível para ela, porque eles pedem duas, porque lá se precisar eles dão banho. Se tem o dia lá que eles mexem no jardim, revira terra, brinca com barro, rega as plantas. Então tem dia assim que ela vai sujar a roupa, não tem jeito. E depois a professora vai mostrar, passar pra gente direitinho o horário, né? Porque tem o dia de mexer no jardim. E tem o dia, então cada dia é um foco num tipo de atividade, né? Então tem dia que eles realmente ficam bem sujos. E ela falou que se precisar ela dar banho ou ela dá meio banho, por isso que tem que ter a toalha. Não é rotina o banho, mas as crianças que se sujam, às vezes se molham. Então, enfim, eu preciso ter três roupas para ela por dia. Então, eles pediram como? Eles pediram que as roupas, porque hoje eu fui na reunião, foi até bom ter deixado para comprar, porque a reunião foi hoje de manhã. Eu já saí para comprar as coisas e já comprei roupinha para ela e achei camisetas na Renner de R$ 9, R$ 9,90. Então eu já aproveitei e comprei bastantinha. E comprei a maioria escura, né? E bem confortável. Eu vou mostrar para vocês, bem confortável. Eles falaram que é para criança o mais simples possível, no verão e de chinelo, de preferência. Né, de borracha e que não tenha personagens. Olha o chinelinho dela, mostra. Olha, tá até aqui com um monte de coisa aqui, ó. É, na verdade, a Alice já tem chinelo, gente, mas eu já fiquei vendo que eu vou ter que limpar esse chinelo todo dia, você vai ver. Então eu comprei porque eu acho que vai ter que. Sempre vai vir sujo e às vezes a gente lava esse já enquanto seca já manda o outro. Enfim, então eu comprei esse chinelinho aqui na Renner, ele foi R$ 19, ó. A Alice já tá chinelo, a Alice já está calçando 23, 24. Já está ou ainda está, não sei. E aí ele é de borracha, eu não gosto assim alto, mas ela tem uns mais conforto, mais. Na verdade, ela só tem mais um, porque o outro dela é de personagem, é da Alice no País das Maravilhas. Era a Mel pedindo para descer. E eu comprei também esse tênis aqui, ó. Bem básico, porque é o que eu achei da Kid. Esse tênis foi um pouquinho caro. Ele foi na faixa de R$ 80. Mas é porque ele é anatômico. E foi assim o que deu certo. Porque eu olhava, só tinha aqueles coloridos, aqueles cheios de coisa. Só pedem para que seja o mais básico possível, o mais confortável possível. Então ele é bem confortável esse aqui. E eu achei legal porque rapidinho a Alice pode já. Ela já pode. Não pode descer porque tá chovendo. Não pode. Ela mesma, ó, já pode colocar, né? Tirar. Então eu comprei assim. Gente, eu comprei meia também porque a Alice tem pouca meia. Porque, como aqui faz muito calor, usa tênis uma, duas vezes por semana e olha lá pra sair, né? Mas na escola, acredito que ela vai usar mais tênis. Então, eu aproveitei e comprei três pares de meia, assim, ó. Comprei numa loja de calçada. Ela tem meia igualzinha, essa só que menor. Aí, eu comprei. Essa aqui foi R$ 15,90. As três meinhas. Bom, as meinhas antiderrapante que eles pediram, eu comprei essa aqui, ó, da Lupo, tá? Número dela, numeração 19 a 23, ela calça. Ó, e tem um ursinho assim. E foi R$ 15, foi bem salgadinha. Aí, essa aqui também, uma cinza e uma rosa. Aí, eu aproveitei que eu tava lá e comprei essa aqui de inverno, que também é antiderrapante. Por quê? Aqui, como faz muito calor, as coisas de inverno, elas vêm muito pouquinhas e sempre as pessoas já compram antes e guarda, igual eu fiz. Então, como eu achei essa aqui, eu já comprei, porque pô, acontece de depois eu chegar lá. Quando tiver, a gente tiver já comprando coisa para inverno, e às vezes eu não acho. Então, essa aqui é bem quentinha, antiderrapante, então já comprei para guardar para ela pro frio. E aí eu fui numa loja comprar as toalhas e achei sapatilha, porque assim que eu queria, mas na Lupo não tinha, só tinha pequenininha para bebê. Aí eu comprei essa aqui também, que tá um pouquinho grande para ela, mas dá para usar. Então, numa emergência tem uma a mais. Eu achei os shortinhos caro, porque eles são bem básicos. Comparado com as camisetas, eles foram carinhos. Eles foram de 17 e
R$17,00, tá? Ó, eu comprei preto. Gente, eu comprei escuro. Alice, não tem short assim básico de cotton, nenhum. Aí eu comprei assim, por quê? Porque fica fechadinho na perninha. É escuro pra não encardir, então é fácil lavar. E ele é fininho, tá? Ele é de malha mesmo, um cotton bem fino, então seca rapidinho. Aí eu comprei um preto, eu comprei um azul, eu quis comprar assim escuro. Aí eu comprei esse aqui que é claro, mas porque ele tava de R$9,90, então foi pra aproveitar o preço, né? Ó, eu tenho certeza que aqui vai desbotar. Gente, eles vêm... Eu acredito que eles vão vir muito sujos. E esse aqui foi... Ai, gente, esse aqui foi 17 também, ó, floridinho. Esse aqui, que também foi R$17,90. Então foram 4 shorts, 5 shortinhos. E comprei uma legging, porque ela tem... Acho que ela só tem 3 leggings, né? Aí eu comprei mais uma para aquele dia que tiver mais friozinho. Essa aqui foi R$19,90. Então a parte de baixo foi isso. Aí camisetinha, ó, R$9,90. Eu sei que ela tá assim bem cima para Alice, né? Ela tá bem cima, não vai ser uma camiseta que vai servir muito tempo, mas ela é 2, 3 anos. E mas eu comprei mais pelo valor, gente, olha. Porque, assim, como é uma camiseta pra ir pra escola, eu tenho a impressão que logo vai acabar, né? O uniforme, ele costuma durar mais. Aí eu comprei essa aqui, eu não queria branca de jeito nenhum. Mas a gente pode pôr, por exemplo, na mochila, pra hora que se trocar, pra vir embora, ou depois de um banho, né? Eu não ponho pra ela ir pra escola, mas eu ponho pra ficar na mochila. Mas mesmo assim, eu só vou colocar... E foi R$9,90 também, então apesar de ser branca, mas o preço compensa. E essa aqui também, né? Então, são 3 clarinhas, ó. Essa aqui também foi R$9,90. E olha como é bonita. Gente, essa camiseta era R$35,00 e tá por R$9,90. Ó, que bonitinha pra usar com leg. Aí, o mesmo esquema. Essa aqui, vou levar... Gente, eu tô parecendo mãe de primeira viagem. Tô empolgada, eu tô... Meu Deus do céu. Aí, essa aqui, ó, também clarinha, ó. Também R$9,90, porque se fosse mais caro, eu não iria comprar clarinha. Agora, essa aqui que eu vou mostrar pra vocês, ela é uma malha, assim, mais firme, ó. Essa aqui vai durar muito. E ela foi R$9,90 também, só que ela é um pouquinho grande. Ela é de 4 anos, mas ela vai ficar bem compridinha pra Alice. Mas aqui ela... Porque, assim, na verdade, ela é pra ficar justinha, mas pra Alice não vai ficar. Mas... Porque ela tá grandinha. Mas dá pra usar. Comprei essa aqui. Essa já foi R$17,00. Não sei porquê. É a mesma... Não, é outra marca. Mas é a mesma malha, já foi R$17,00. Aí essa aqui é de 3, 4 anos, ó. E comprei escura, né? Porque ninguém merece ficar desencardindo roupa. Essa aqui foi R$9,90, olha que gracinha. Essa já é uma linha de camiseta mesmo, mas eu achei linda. E ela tem um detalhe, ó, ela é um pouquinho maior atrás, ó. E aí essa aqui foi R$15,90. E essa aqui, regatinha... Foi R$9,90 também, ó, com bolso, tá? Bem feitinha, bem arrumadinha e tem uma rendinha aqui embaixo, olha que linda. Aí eu comprei essa aqui também, ó, tá? Então, bonitinha. Também, ó, grande. Então, assim, vocês podem ver que são blusinhas básicas, mas algumas tem uns modelinhos até legaisinhas, né? Aí, gente, além dessas camisetas, das roupas, eu comprei esse vestido, né? Esse vestidinho é o dia que eu tiver sem opção de roupinha, porque vestidinho não é legal. Mas, tipo, pra pôr na mochila, pra vestir, pra vir embora, ou se molhar, se acontecer algum acidente. Porque ele tá com precinho bom também, tava R$19,90, é um vestido bonitinho, ó, sabe? Bem feitinho, ele é boa, não é uma malha fininha. Aí eu falei, bom, esse aqui eu deixo na mochila também. Sabe aquele dia que você fala assim, nossa, eu não tenho duas peças de roupas, assim, confortáveis, adequadas pra mandar pra escola? Aí se eu não tiver, eu mando o vestido. Porque assim, a Alice não tem muita roupa, sabe, gente? Eu só comprei porque ela realmente não tem muita roupa. Pois então, roupinha básica, assim, realmente ela tinha muito pouco mesmo. Aí eu comprei as toalhas também. Eles pediram uma toalha de banho na mochila, porque se acontecer de precisar dar uma lavada na criança, que às vezes eles lavam o braço, lava as pernas, lava os pés, mas não dá um banho, lava o rosto, mas se precisar dar banho. Aí o que que acontece? Eu achei essa toalha aqui, ela não é de banho, mas ela é bem compridinha.
R$14,99. Mas é uma toalha de rosto grande, tá vendo? Ó? Então, quando eu vi assim, eu falei, nossa, eu acho que é bom. Aí eu vou perguntar pra professora se tá pequena. Se tiver pequena, ela me fala. Aí eu não mando mais, eu mando outra. E eu comprei essa aqui também. Então, eu escolhi toalha pequena, essas toalhas que não dão muito volume na mochila, ó. Que é essa aqui, aí ela é... Comprei essa cor e assim. É pra mandar só uma toalha, mas eu comprei duas, assim, pra ser as toalhas da escola. Até porque eu vou ter que escrever o nome da Alice. E aí, gente, meu marido comprou essa caneta aqui, ó, que é pra escrever em tecido. Então, é com essa caneta que eu vou marcar todas as roupinhas da Alice. Vou escrever nas roupinhas dela, pra não ter problema... Nas que der pra ver, né? As mais claras. E vou escrever também nas toalhinhas dela. E na meinha, o que der pra escrever, eu vou escrever com esse aqui, tá? Porque, igual eu falei pra vocês, eu não vou encomendar etiqueta personalizada, não. Porque tá muito em cima da hora também pra ver essas coisas. Mas eu acho lindo, maravilhoso. Linda mesmo. Quem sabe o ano que vem eu até faço. Mas esse ano eu não vou fazer. Agora, os itens de higiene, né? Eu comprei sabonete líquido que eles pediram. Eu acho que é pra dar banho, né? Quando dá banho, não sei. Comprei esse repelente aqui. Achei melhor comprar um infantil e um que seja fácil de passar. E ele tem um cheirinho legal. Aí eu já vou passar repelente aqui na Alice. Porque lá, gente, lá é assim, tem muita árvore. Tem muita planta, eles cuidam direitinho, sabe? Eles são super preocupados com o espaço, o bem-estar da criança, mas a gente não pode vacilar, né? Ainda mais em época de chuva. Então, ela vai sair daqui de repelente, eu já tenho outro repelente aí, eu vou passar nela e vou... E esse aqui vai ficar lá na escola. Aí eu comprei o protetor solar também, que eles pediram, eu preferi comprar infantil, mas ela falou pra mim que esse aqui não é muito difícil de espalhar, não. Aí, a pasta de dente que eu comprei pra Alice, eu falei pra vocês aqui no vídeo que a dentista falou pra mim que a criança, desde que aparece o primeiro dente, ela precisa de pasta com flúor. Só que pra escola eu comprei sem flúor, porque pra ser flúor tem que ser só 3 vezes por dia e uma quantidade muito pequenininha, do tamanho de um grão de arroz, pra não fazer mal pra criança. Mas se caso cair um pouquinho mais e a criança engolir, não vai ter problema. Então, pra escola, eu preferi sem flúor. O flúor, a quantidade de flúor que a Alice vai utilizar, eu prefiro que eu controle isso. Então, aqui em casa ela usa com flúor e na escola ela vai usar sem flúor. Isso também, gente, levando em conta que a Alice está com probleminha gástrico, né? Mas, por precaução, eu preferi mandar sem flúor. A escovinha de dente é essa aqui, que eu comprei. Eu comprei assim com estojinho pra ficar protegidinha. Gente, foi isso. Foi isso. Isso é a lista de material da Alice. Menos as roupas, né? Mas como eles pediram roupas confortáveis, roupas que não fosse assim cheia de coisa, cheia de babado, cheia de nada. Porque a escola não tem uniforme, né? Eu esqueci de falar o dia que eu falei da Alice. A escola não tem uniforme porque não faz parte da pedagogia Waldorf ter uniforme. Não sei se tem alguma escola que abre exceção, mas não tem. Agora eu vou escrever o nome em tudo, tá bom? Depois eu mostro pra vocês. Gente, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês como que eu identifiquei o material da Alice, ó. Essa aqui eu usei uma caneta permanente, né? Aquela antiga caneta de retroprojetor, escrevi aqui. Às vezes você fala, ah, mas tênis dá pra reconhecer. Mas às vezes fica até mais fácil pra professora. Ela vê um tênis, a criança está brincando. Gente, eu sei como que é. É seu? Não olha, não dá atenção. Então, pelo menos já fica mais fácil. Ela olha e sabe que é da Alice. Ó, o chinelinho eu coloquei aqui dentro, porque a Alice não vai usar chinelo só pra ir pra escola, né? Então, eu coloquei aqui dentro. As meias eu identifiquei tudinho com essa caneta pra tecido, tá? Vai, lava, não sai. Pelo menos a que eu usei na Mel nunca saiu, ó. Todas as meias coloquei o nome, porque fica mais fácil, gente. Não é que eu tô preocupada em perder. É que às vezes perde essas coisas assim, olha, e a gente não sabe de quem que é, não sabe. As meias, sapatilha, não ficou muito bonito, porque é ruinzinho escrever no tecido. Essa aqui eu não escrevi, eu vou escrever aqui também. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó, na escovinha. Eu tava com uma caneta muito grossa, depois eu mudei. Isso aqui foi a primeira coisa... Não pode, filha. Essa aqui foi a primeira coisa que eu escrevi, eu vi que a caneta tava grossa. Aí eu escrevi assim, ó, no shampoo, no sabonete. Alice Vieira. Escrevi assim no repelente. Cadê a caixinha da escova pra mostrar pra titia? Ó. Ah, essa aqui eu escrevi por dentro. Ó. Tá? E escrevi também na caixinha, no creme dental, ó.
Não pode personagem, mas pasta de dente eu não achei com flúor sem personagem. Não é que não pode, não é que não pode, eles pedem pra evitar. Aí no shortinho, esses mais escurinhos, que é praticamente pra escola, eu escrevi aqui na perna mesmo, que é o que ela mais vai usar, ó, os escuros. Porque é praticamente pra escola, e se usar em casa não tem problema ter nome. A camiseta eu identifiquei aqui, mas o vermelho não apareceu muito, mas dá pra entender. Se a professora olhar aqui, ela sabe de quem que é. E os shortinhos, ó, escrevi assim por dentro. Eu vou cortar essas etiquetas, tirar tudo, ó. Esse aqui também, pra vocês terem uma noção, ó. Alice. As camisetinhas eu peguei e escrevi na estampa, ó. Onde tinha estampa eu escrevi, pra não ficar, correr o risco de ficar aparecendo de cá. As camisetinhas brancas eu também peguei estampa, ó. Tá vendo, ó? Eu coloquei aqui, ó, é uma estrelinha tipo puff, aí eu coloquei aqui, ó, tudo assim, com o nome dela, quase não aparece, mas dá pra entender. Coloquei aqui bem na, na letrinha T, ó, Alice, e o vestido, até o vestidinho eu coloquei nome, que eu nem sei se ele vai pra escola, mas é claro, gente, que às vezes vai uma roupinha sem nome, né, vai acontecer, mas a maioria eu vou deixar sempre, eu vou fazer só a gaveta da escola, porque se encardir não der pra eu esfregar, e tiver que encardido mesmo um dia ou outro, vão encardir sempre as mesmas roupas. Essa aqui também, eu não sei onde escrevi, acho que eu escrevi na barra. É sempre bom escrever no mesmo lugar, porque a professora já sabe onde você escreve. Vamos supor que ela acha uma camiseta, é que camiseta acho que não vai ficar tão assim, né? Mas vamos supor que ela acha a camiseta e pensa de quem que é. Ah, será que é da Alice? Então ela já sabe aonde a mãe escreve, né? E ela já procura, tá aqui, ó. Eu não tava nem vendo, porque tá muito discreto, mas tá aqui. E aí é isso, aí a toalhinha também, na toalhinha foi um pouco difícil escrever, até que eu achei um lugar que escreve bem, ó, Alice, tá ao contrário aí, ó, tá? Então tá tudo com nome. Espero que esse vídeo seja útil pra vocês, vocês pediram pra eu mostrar o que eu comprasse, tudo que eu comprasse pra escolinha, vocês pediram pra eu estar falando mais, vocês pediram pra eu falar das experiências, de como foi a adaptação, então eu estou fazendo o vídeo que vocês estão me pedindo, tá bom? Então fiquem com Deus, tá? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!